Bom dia, boa tarde, boa noite. Feliz 2024 para você que nos acompanha, que nos acompanhou durante todo o ano de 2023. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Meu nome é Emerson Sbardellotti e esse é o Paz e Bem de hoje. Um paz e bem que nós vamos tratar, ler, meditar sobre o que sinaliza o amor é o olhar, do padre Júlio Lancelotti. Padre Júlio, como vocês sabem, como vocês estão acompanhando pelas redes, tem sido alvo de grande perseguição. E nesse livro, no capítulo que corresponde a ele, feito por ele, ele vai dizendo assim: só quando há empatia e proximidade é possível saber o que o outro sofre. Por isso, o amor é muito exigente e nos coloca numa situação de vulnerabilidade. O outro não é nosso. Amá-lo implica desamar-se, desculpa, desarmar-se para se aproximar dele. Então, por exemplo, defender a população em situação de rua, os presidiários ou as pessoas LGBT, tudo isso me faz alvo de muitos ataques. Defender aqueles que, para grande parte da sociedade, são os indefensáveis, são indesejáveis e inoportunos, ou os que causam problema, causa muitos dissabores. Para grande parte da sociedade parece ser incompreensível amar os não amáveis, os indesejáveis e os inaceitáveis. Então, ao defender os direitos de quem vive no cárcere, das mulheres encarceradas, quem não entrou nessa lógica ainda, até me pergunta para que defendo essas pessoas ou por que eu luto para que as mulheres em situação de rua recebam absolventes. A resposta é simples: ou você gosta dessas pessoas e quer bem a elas, ou você não as defende. Então, só conseguimos amar quando outro realmente se torna pessoa e quando entra em nosso convívio. É conhecer e personificar a relação que nos torna capazes de amar a pessoa. O amor tem uma concretude. É impossível falar dele somente como algo ideal, como um amor estratosférico. O amor é real porque a pessoa em situação de rua é real. Ela não tem nada de atrativo a seus olhos. Há pessoas que podem atrair simpatia, são semelhantes a você, você se sente próximo delas. Mas quando você encontra pessoas em situações assimétricas, completamente diferentes, como povos indígenas, quilombolas, pessoas que estão fora de sua esfera de conhecimento, de sua bolha, você precisa lutar para que essas pessoas tenham vida. É uma decisão sua lutar para que tenham acesso à água,
à alimentação, a tudo aquilo que dignifica a vida. Essa luta pela vida, como consequência do amor, me faz lembrar aquilo que o Papa Francisco afirma na Fratelli Tutti, ao propor o amor aos inimigos. No fundo, essa é a mesma proposta do Evangelho, que sintetizei na ideia de amar o inimigo não é concordar com ele. Amar o tirano implica tirar da mão dele a tirania. E destronar o tirano supõe luta. Então, o amor é conflito, é compromisso, é exigência. O amor é mudança. Tem gente que diz que é assim e não muda. Mas por amor é necessário dizer: eu sou assim. Mas por amor eu vou mudar. Por amor não vou apoiar os que destroem a ecologia. Por amor não vou apoiar os que defendem políticas armamentistas. Por amor não vou apoiar os discursos de ódio. Por amor eu abandono essas posições. O contrário do amor é a indiferença e a hostilidade. A aparofobia, termo difundido por Adela Cortina, é o ódio aos pobres e a busca, de certa forma, deliberada de fazer o mal contra eles. Tenho lutado muito contra as consequências disso. A aporofobia implica colocar coisas que causam danos, dor e sofrimento ao outro. São muitos os comportamentos e medidas hostis. É uma pedra pontiaguda sobre um viaduto, ferros, jatos d'água. São formas concretas de negar a alteridade. Deliberadamente procurar destruir as pessoas. Não há como presenciar isso e não entender que o amor passa pelo conflito contra quem quer eliminar o outro. O amor convive com as diferenças e a diversidade. Não destrói o que pensa diferente. O amor consome e traz consequências indesejáveis. Certa vez, contei um caso numa reunião de padres que os deixou muito bravos comigo. Foi no Encontro Nacional do Clero, em Aparecida. Haviam muitos padres presentes porque esses encontros reúnem representantes das dioceses de todo o Brasil. Eu disse que muitas vezes não somos empáticos, não acolhemos as pessoas e as situações vividas por elas. Nessa época, houve aquela primeira intervenção bastante violenta da Polícia Militar de São Paulo na Cracolândia. Ainda era no governo do Geraldo Alckmin. E eu estava lá com o pessoal da Missão Belém. Tivemos de correr várias vezes da polícia ao mesmo tempo em que procurávamos esconder o povo. Estar com aquelas pessoas e pedir para elas correrem para não serem atingidas. Por duas vezes, fiquei na linha de tiro, sob a mira dos revólveres da Polícia Militar. Eu não conseguia correr tanto. Puxavam-me para correr e também me proteger. Mas aqueles foram tempos difíceis para mim também. Naquela mesma semana,
A minha cunhada, viúva do meu irmão mais novo, teve um aneurisma cerebral. Precisei ficar uns dias sem ir à Cracolândia para acompanhá-la. A morte cerebral é algo terrível. A pessoa está ali com o cérebro morto, com a morte decretada pelo atestado de óbito, de pendurada ao lado do leito. Mas o coração continua a bater. Uma situação impactante. Meus sobrinhos iam visitar a mãe nessa situação e acabavam nutrindo a esperança de que a mãe voltaria. Essa situação fez com que durante uma semana eu não aparecesse na Cracolândia, onde prosseguiam as incursões policiais. Pouco tempo depois, fui a uma reunião do clero. Fazia pouco tempo que eu tinha perdido minha mãe. O meu irmão mais velho já tinha falecido e o meu irmão mais novo também. Este era o marido da cunhada citada. E na reunião, ninguém me perguntou nada. Nenhum dos padres me disse sequer uma palavra sobre a morte da minha cunhada. Entrei e saí da reunião do mesmo jeito, sem que ninguém dissesse nada. Era como se não importasse o que eu estava vivendo. Fui então à Cracolândia. Os craqueiros vieram me dizer: onde você estava? Por que você está triste? Que foi que te aconteceu? Por que você não veio? Eles me acolheram. E um deles, que estava caído no chão, aparentemente sem forças para se levantar, chamou minha atenção. Cheguei perto, olhei para ele, chamei-o. Abri os olhos, perguntei: está me vendo? Tô. Você sabe quem eu sou? Ele respondeu: eu sei. É o Padre Júlio. Em um gesto indicando que deveria me abaixar, eu pensei que ele queria que eu o levantasse, mas fez com que eu me abaixasse e em seguida me deu um beijo. Então, fica claro que eles não são pessoas perfeitas, como ninguém é. Não são nem anjos, nem demônios. São seres humanos. Eles também perdem a paciência, também xingam, também mentem, também enganam como todo mundo. Mas só amamos quem é perfeito? A perfeição do amor não é amar pessoas perfeitas? A perfeição do amor é amar sempre a quem quer que seja. É isso que faz com que o amor seja algo a caminho. O amor perfeito é uma flor. O que conta aqui é a perseverança, a persistência de as pessoas dizerem: mas você está há 40 anos nisso. O que adiantou? O que é que resolveu? A revolução do amor é silenciosa, é discreta, é conflitiva, é cheia de contradições, é exigente. Exige decisões difíceis, de contestação. Na antiga Febem, por exemplo, vivi momentos terríveis. Às vezes procuro uma explicação para o porquê de eu ter enfrentado tantas vezes a tropa de choque, com suas bombas de gás lacrimogêneo.
de eu ter me ferido com estilhaços durante manifestações e rebeliões em presídios masculinos e nas penitenciárias femininas. Já passei de tudo nas penitenciárias femininas. Uma detenta me disse: "Padre, cuidado, porque todos nos odeiam. E odeiam os que gostam de nós também. Então, você vai ser muito odiado." Será que a população, na situação de vulnerabilidade, perdeu o direito de amar e de ser amada? Não é possível pensar assim. Isso é muito pesado. Essas pessoas também amam, têm os seus amores por suas famílias. São mães que amam seus filhos, amam as pessoas que estão ao lado delas. E percebem muito rapidamente se o que você diz é verdade ou não. Eles me dizem sempre: "Nossa, você vem todo dia, você não desiste, que paciência, hein? Nós te amamos." E fazem coraçãozinho. Há também aqueles que xingam. Mas tudo isso faz parte da vida. Somos agora pessoas. Somos pessoas. O amor é exigente, porque ele não pode ser apenas uma ideia ou uma palavra. O amor tem que ser uma vida, uma atitude. Ou você está do lado de quem sofre ou não está. Ou você ama ou você não ama, porque o amor é estar de um lado. Eles percebem quando a gente fica passando pano, como se diz na gíria. Percebem quando não somos verdadeiros naquilo que fazemos. Quando não estamos por inteiro em cada situação. Já me viram subir muitas vezes no caminhão da prefeitura para pegar de volta o que o rapa havia tirado deles. Um dia, eu estava segurando um pedaço de ferro na caçamba do caminhão e ele se soltou. Eu quase caí do caminhão porque eles achavam que, com a dificuldade da idade, eu não daria conta de subir. Mas eu consegui subir. E nessa concretude que percebem a verdade da nossa relação. O amor é verdade. A gente pode assumir isso como algo comum a todas as situações. Uma pessoa não demonstra o amor só quando diz que ama, mas quando age amorosamente. É bom ouvir que alguém ama. Mas é necessário ver e ouvir aquilo que é a verdade, que é a verdade vivida. Se escutamos que somos amados, mas essa mesma pessoa que diz nos amar não se relaciona conosco, manifestando atitudes amorosas, suas palavras soam vãs. A população em situação de rua me vê chegar lá todos os dias de manhã. Com chuva, frio, calor, não importa. O amor, nesse sentido, além de exigente e conflitivo, é complexo, contraditório. Sua veracidade não é cognitiva, é atitudinal e vivencial. Trata-se
de uma totalidade do ser e das relações. Nessa situação, vê-se com clareza se você realmente está do lado da pessoa ou não. Eu acredito que a população em situação de rua e outros grupos veem se a sua vida é coerente. Disso é possível compreender outro aspecto do amor. Ele é coerente. O que fazemos é consequência daquilo que somos. O amor é uma aprendizagem. Quando somos crianças, aprendemos a nadar e só há um jeito de aprender: nadando. Do mesmo jeito se aprende a andar de bicicleta pedalando. Não existe aula teórica de bicicleta, é preciso aprender. A gente aprende a andar de bicicleta ao se sentar no selim com alguém do teu lado, até que, a certo ponto, a gente começa a pedalar sozinho. Eu aprendi assim e nunca mais me esqueci. Há quem não consiga nem assim. Então, o amor é aprendizado, que acontece com a gente amando. E é um constante aprendizado. Aprende-se a amar quando alguém te abraça e percebe que você não o repudia. O pessoal da rua me perguntou muito na pandemia: por que é que você está aqui? Eu sempre respondia: porque você está também. Então eu estou aqui com você. Meu amigo, meu irmão querido, Padre Júlio Lancelotti, suas palavras neste capítulo são profundas. Ao ponto de fazer em mim uma reflexão de que o amor não é só um sentimento, mas é decisão, escolha, atitude e traz consigo algumas consequências. Se você, meu querido Júlio Lancelotti, apenas distribuísse o pão, ninguém iria lhe perseguir. Mas como você distribui o pão e grita por justiça, aí vem toda a perseguição. Receba o meu abraço, meu irmão, meu amigo. Saiba que estou contigo nessa caminhada. Paz e bem, Júlio. Vida longa e próspera.